No início da semana, a Humanizar tentou fazer uma revista mais minuciosa aqui no Pavilhão 3 e eles não permitiram. Eles criaram dificuldade. E aí foi a direção que a gente entendia que o túnel estava no Pavilhão 3. Fizemos contato ontem mesmo com o governador, que determinou que a PM desse o apoio, e hoje de manhã viemos para cá e conseguimos fazer essa revista e encontrar o túnel, que já está pronto. O túnel ele sai na galeria de esgoto, já dentro do mato, na área externa do Compagem. Com certeza, o apoio que o nosso governador está dando para a Secretaria no trabalho de dar as condições para que a gente possa realizar esse trabalho que vamos fazendo quando assumimos desde o dia 1º de outubro, é nesse sentido, de trazer ordem, de trazer disciplina e de trazer humanização ao sistema penitenciário.